É, sabe jogar bem com os pés. Quem gosta disso é o Fernando Diniz, né? Técnico do Grêmio Osasco Audax. Cruzamento pelo lado direito. Desvio de cabeça. Jefferson na volta ao gol. Gol do São Bento. Gol do time de Sorocaba, que abre o placar aqui no estádio do Rochidale. Marca Visa, pagar com Visa é muito melhor, é muito mais fácil. E também hospital e maternidade Assino Brasileiro, cuidando da sua saúde. Assim você não se preocupa com mais nada. Elton Luiz! Gol do São Bento! A bola sobrou para o meia Elton Luiz, camisa número 10 do São Bento. O atendimento, é claro, cuidando da sua saúde, né? Assim você não se preocupa com mais nada. Cruzamento e o gol contra. Gol do São Bento. É gol contra. Gol contra do Danilo. Cruzamento, cabeceio, gol! Gol do Grêmio Osasco! Peterson subiu mais alto do que a defesa, cabeceou, testou no ângulo direito do gol do goleiro Enal.